Um outro caso muito triste, esse aqui foi a, a um mês. Um advogado me ligou, porque né, me achou aí no, no, no na internet, falou, olha, eu, meu cliente quer fazer uma consulta. E eu fiz uma consulta pelo vídeo. O cara falou, olha, eu tenho, eu treino Grappling desde 99 fiz é, é, luta greco-romana antes e jiu-jitsu desde 99. A gente tem um, um um clube de motocicleta que a gente se reúne toda segunda-feira. A gente dá volta de moto e vai na casa de um bebê, tomam as cachaças. E eu estava na casa desse cara. Ficou eu, a esposa do cara e mais um amigo. Então eram quatro pessoas. E esse cara que eu estava conversando, ele é bombeiro. Há mais de 30 anos. Ele falou, a gente estava bebendo, aí começou de brincadeira: vamos, vamos, vamos se pegar, vamos se pegar. A gente foi para o jardim da casa. O cara veio me dar um, uma baiana, veio me pegar pelas pernas. Eu dei a esparramada, foi para as costas, botei os ganchos e rodei no capim, fiquei por baixo dele e passei a mão no pescoço. Aí estávamos os três homens ali. Aí eu falei pro pro outro cara, pô, vai lá e vai buscar a máquina fotográfica. Busca o celular pra gente tirar umas fotos. Máquina fotográfica é coisa de velho, né? Aí ele foi lá buscar o celular, trouxe a esposa. Ah, agora eu vou te pegar aqui assim, e começou a brincar e tirar foto, tirar foto. Aí falou, agora vou apertar mais um pouquinho, agora você bate. Para pagou. Ele empurrou o cara pro lado, ele sabendo, né, o Todas as técnicas de como ressuscitar e tal. Aí o cara apagado, coração, respiração. Aí ele começou a fazer massagem cardíaca, começou a fazer respiração, o cara voltou. Aí ele avisou, falou, chama a ambulância. A ambulância chegou, ele conhecia todos os que estavam ali, né? Porque... O cara é bombeiro, tinha tinha noção de tudo. Ah, o que aconteceu? Ele explicou. Tudo bem. Meter o cara tava estabilizado, botar o cara na na, na na maca. Ele entrou para dentro de casa com a mulher do cara para consolar, não sei o que, que foi. Eles estavam vendo da janela. De repente, quando chegou na porta, você tá de lado, Maria. Quando chegou na porta da ambulância, eles botaram a maca no chão de novo e começaram. Pá, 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 pá. Pim. O cara morreu Cardio Fernando. o Fernando cara morreu Uau. quer dizer mas o Fernando um isso, também que ele é, tinha... isso aí provavelmente o Fernando você é, é pode se dizer que o cara tinha uma predisposição ou ou possivelmente foi pelo golpe então aí quem tem que dizer é o médico legista né eu tenho que analisar se, por exemplo o cara ia ser processado criminalmente Ia ser processado civilmente, né? Então aí nessa fase pré esse o advogado me chamou para eu poder analisar a, a, a situação. Ali no caso aí, ali no caso é, independente se o amigo vai processar ou não a família do amigo. O estado. Ah o estado está processando é o, estado. o cara, né? Não tem não é tem o, estado. Choro, né? ah, o cara morreu na rua numa consequência de estimulamento é isso isso é um negócio cara que é a gente precisa falar aqui levantar essa bola é muito comum né você tá numa roda de amigo Ah, você treina jiu-jitsu então vou, não sei o que Aí o cara te pega por trás ou mostra um negócio e essas coisas são totalmente não recomendadas pelo amor de Deus porque isso aí ó tá vendo gente entre As amigos esquecem que essa é a primeira lição que você tem que dar quando você sobe no tatame. Além de você aprender o que é isso aqui, você tem que explicar as variações de estrangulamento e as consequências. Eu tenho um caso de um aluno meu, ex-aluno meu, dando aula particular. Ah, vou te ensinar o relógio com faixa branca. Vou te ensinar o relógio. Ah, pega aqui, assim que faz o relógio. O cara aprendeu. Começaram a rolar. Lá na Biobit, Fundo da Paulista, hein? Academia de três andares. O nosso era no, no, no segundo subsolo. Né? Quer dizer, terceiro piso embaixo. Aí o cara dando aula particular, ninguém lá embaixo. Ele vira de quatro para o aluno encaixar o relógio. Para ele ver como é que tá, o aluno. Ele segura, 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 o cara pagou. E o aluno apertando. De repente o aluno, acho que cansou, parou o professor lá. O aluno empurrou o cara, o cara apagado. O aluno começou a bater na cara dele para ele voltar. Ele voltou. Ele levantou sem saber onde ele estava. Ele saiu correndo. Lá embaixo tinha um banheiro, mas não era vestiário, só o banheiro. Ele correu para o banheiro. No meio do caminho número um e número dois, perdeu o controle do corpo todo. Dentro do banheiro, ele começou a gritar pro cara. O cara veio, trouxe gente para ajudar, envolveram o cara em toalha, botaram ele para tomar banho e dali foi para o hospital. Ficou, acho que, dois ou três dias na UTI, seis meses sem treinar jiu-jitsu, sem pisar no tatame, sem atividade física e um ano fazendo exame. Então, quando ele voltou na academia, que ele ficava dando aula sentado, todo zoado, macambúzio, ele tinha um monte de pintinha vermelha embaixo do olho. Não sei se vocês sabem, mas quando você né, se enforca, estouram os vasos. E uma das reações do corpo, para você entender que o cara sofreu um estrangulamento, ou morreu por asfixia de estrangulamento, são os vasos que estouram aqui. Né? Dizem que a diferença de quem se enforca na forca Morre primeiro porque quebra o pescoço. Né? Mas a consequência do estrangulamento deixou um monte de pintinha vermelha aqui. Ele tinha várias no rosto várias. Lesionou geral. Então, quer dizer, é o segundo caso dentro do jiu-jitsu que eu sei que passou por isso dando aula particular. É, é, o segundo ter... foi um dos caras que me ensinou muito dentro do jiu-jitsu. A mesma coisa, o cara pegou ele no estrangulamento, não soube bater. É, é, acho que o cara não, não entendeu que ele tinha batido e passou do ponto. E esse nunca mais subiu no tatame, nunca mais botou kimono. Não quis mais. Não. É complicado. Imagina você quase morrer por, por dando por, né? por nada. Por nada. As pessoas não têm noção do que é o estrangulamento, né? É, mas ô Fernando. Eu, eu, eu fiz um curso de, de, de primeiro socorro semana antes de um pouquinho antes do corona, e ah, O cara estava falando sobre justamente isso que você falou é, sobre a diferença é, entre é, estrangulamento, é, é, asfixia por é, sangue ou falta de ah, cérebro, é. irrigação do cérebro, né, ou por ah. falta de ar. Né? Então, estava falando as diferenças. Eu acho que Assim, são poucos os professores que, inclusive, sabem disso, né? Sim, Acho que... tem poucos estudos com relação a isso, né? Poucos estudos. Eu fui em tudo, falei com um monte, falei com gente do, do Corpo de Bombeiros aqui, do mais alto nível, tem muito pouco estudo sobre estrangulamento. E é uma coisa que eu vou tentar juntar um dia alguns profissionais e entender. Médicos, legistas, a gente poder ter melhor informação sobre isso, né? É, fica... É, é... Conhecer o Brasil como a gente conhece é um milagre não morrer tanta gente assim, né? A gente não sabe, né? Então, morre... mas, então, mas pela quantidade de praticantes. Você... Por que, que a gente puxou essa conversa? Até é interessante fazer o link. Porque os policiais de Maringá, né, nessa semana, é, foram prender uma, uma pessoa, parece que uma mulher, né? Não, era um homem. homem. Era um homem. Ah, bem é um forte, cara do inclusive. Lava Rápido, né? Um é, um cordão. cara bem forte. É, é. Você vê que geralmente as pessoas que têm excesso de peso. São as que sofrem mais, que geralmente né, é, o, o, a adrenalina, o cortisol sobe e acabam infartando. Aí é difícil a gente saber se morreu do coração ou morreu do estrangulamento.